Não, Cleitinho! Ah, Cleitinho! Ah, o que tá acontecendo? Não me diga que... Eu achei que tinha acabado. Somos o cu... Cavalo! O culto dos leques! Pra quê? A vida não é cheia dos atrasos? Sim. E cheia das falhas? Sim. E cheia dos ping 999? Ping, você diz de chuva, de telefurada? Se a vida é um atraso, adoraremos o atraso. Pode ser isso? O roteiro já chegou! Help! Naruto! Tatemayu! 6 que lutem!